estão chegando agora, vai ser uma aula só de brincadeira. Aula bem legal. Quem gosta de brincar, vai brincar conosco agora. Sim, vamos brincar aprendendo. Muito bem. Agora nós vamos começar nossas brincadeiras. Mas antes de a Roberta de começarmos as nossas brincadeiras, é preciso fazermos algo muito importante, tia Robertânia. Mas você sabia, tia Kátia, que o Papai do Céu também, quando nós estamos falando com ele, ele fica feliz quando cantamos. Isso! Ele adora, como ele gosta de ver que nós cantamos para ele. Vocês, ó. Isso! Vamos cantar para ele, tia Robertânia. Vamos já. Vamos lá? Vamos já. É, vamos àquela que diz assim, tia Kátia. Jesus Cristo está passando por aqui. Jesus Cristo está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma. Alegria vem, a tristeza vai embora. Joga a tristeza fora. Joga a tristeza fora, bem longe. Nós temos que encher nossa vida de muita alegria, certo? De muito amor. Por falar em amor, vamos cantar aquela que diz assim, tia Robertânia, ó. Três palavrinhas só eu aprendi de cor. Deus é amor. Lá, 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 lá. Eita, isso tudo que Jesus é, tia Robertânia. Ele é alegria, ele é amor e ele é muito bom. Vamos mandar um beijo para o Papai do Céu, tia Robertânia, e falar para ele muito obrigada. Beijos, Papai do Céu, muito obrigada, te amo. É isso aí, crianças, devemos todos os dias da nossa vida agradecer, porque ele é muito bom, ele cuida da nossa vida, cuida da nossa família e nos dá tudo de melhor, não é isso, tia Roberta? É isso mesmo, ele está o tempo todo nos protegendo. Isso, crianças. Dando saúde. Todos os dias ele volta todos nós para dormir, depois volta para acordar. E cuida do nosso soninho também. Cuida. Mas agora, tia Robertânia, vamos começar. Crianças, vocês observaram que as tias começaram cantando uma musiquinha bem legal, que diz assim, ó. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Aqui Jesus entrou, limpou meu coração. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Pois é, hoje a tia Kátia, a tia Robertânia, preparamos uma brincadeira bem legal, aonde iremos mostrar para vocês a diferença de dentro, fora, alto e baixo. E trouxemos algumas coisas aqui da nossa sala, para que vocês possam aí na casa de vocês aprenderem. E também aí na casa de vocês procurarem objetos de acordo com alto, baixo, dentro e fora. Vamos começar, tia Robertânia. Vamos começar, tia. Tia Robertânia, eu tenho aqui um elefante. Olha só o elefante, crianças. Olha só, tia Kátia tem aqui um elefante. E tenho também, tia Robertânia, um cachorrinho. Quando eu coloco o elefante e o cachorrinho, o elefante é alto e o cachorrinho é baixo. Vamos falar com a tia Kátia? Alto, baixo. Alto, baixo. Ah, tia Robertânia, mas eu tenho também aqui duas árvores. Nossa! Como essa árvore aqui é alta? Alto,
alta. E essa árvore aqui é uma árvore baixa. Vamos falar com a tia Kátia, tia Robertânia. Alta, baixa. Alta, baixa. Árvore alta, árvore baixa. Ah, tia Kátia, agora quem vai mostrar sou eu. Olha o que eu tenho. Eu tenho duas bonecas. Eu tenho uma Barbie e uma fofinha. A Barbie é alta e a fofinha é baixa. Vamos repetir? Alta, baixa. Alta, baixa. Alta, baixa. Muito bem. Eita. Ah, tia Robertânia, já aprendemos a diferença de alto e baixo. Mas na musiquinha falava de alto, baixo, dentro e fora. Vamos ver agora dentro e fora. Aqui dentro da barraquinha, tia Robertânia, eu tenho um saco de pipocas. Dentro, fora. De novo, tia Robertânia. No São João, nós gostamos muito de comer pipoca, isso, né? Isso. Quando vamos comprar pipoca, geralmente o pipoqueiro dá um saquinho. Dentro do saco tem pipoca. Quando está no carrinho do pipoqueiro, está fora. Agora, na nossa barraca aqui, não tem nada dentro. Está vazia, né? Então, agora, eu vou colocar dentro da barraca. Dentro. Agora, tia Kátia, vai colocar fora. De novo, ó. Dentro. Fora, dentro, fora. Muito bem. Quando brincamos, tia Kátia, nós temos que guardar os nossos brinquedos também, deixar tudo arrumado. Sim. Aqui eu tenho um pote. Esse pote é o pote do meu jogo. Só que esse jogo, o nosso jogo daqui da escola. Só que esse jogo não está aqui dentro. O jogo está fora. O jogo está fora do pote. Mas agora, tia Robertânia, nós não vamos mais brincar. Eu vou colocar tudo dentro do pote. Dentro. Olha só, tia Kátia está colocando todas as pecinhas dentro do pote. Porque não pode ficar fora. Não é isso, tia Robertânia? É isso mesmo. Ela colocou todos dentro. Agora, tia Kátia fechou e organizou o nosso jogo. Só que agora, tia Robertânia vai abrir novamente. Atenção! Nós estamos com os jogos dentro do pote. E agora, tia Robertânia vai colocar fora. Agora, vocês podem ver. No pote, nós temos dentro, tem pecinhas dentro. Ficaram aqui dentro algumas peças. E outras estão fora. Fora. Você vai colocar tudo dentro, tia Robertânia? Vou já colocar, tia Kátia. Fora. Dentro. Dentro. Fora. Dentro. Fora. Agora vamos colocar dentro, tia Kátia. Pronto. Guardamos todas as pecinhas dentro do pote. Ficou alguma fora? Não, tem nada, não tem nada fora. Agora, aquele caminhão, ó, que os meninos gostam de brincar. Ei, que legal, tia Robertânia. Esse caminhão... Eu tô ouvindo que tem algo dentro. Tem algo dentro da carroceria do caminhão. Nós temos alguns cavalos. Vamos ver aqui, ó. Dentro, ó, está dentro. Agora a tia Robertânia vai colocar fora. Dentro, olha, nós temos aqui. Dentro, fora. Dentro, fora. Dentro, fora. Estão todos fora agora. Aqui na carroceria não tem nada dentro. Agora, tia Robertânia, vamos colocar os cavalos dentro da carroceria novamente. Vamos lá. Dentro.
Olha só, tia Kátia tá colocando todos os cavalos para dentro. Dentro. Muito bem, tia Kátia. Todos os cavalos ficaram dentro da carroceria do caminhão. Então, agora... Ah, tia Robertana, mas também temos o quê? Coleções, é isso? Temos. Aqui nós temos, olha, os lápis de cores dentro do copo. E agora nós vamos colocar fora. Atenção! Fora. Isso, estão todos fora. Agora eu vou colocar dentro. Dentro. Que brincadeira legal, não é, tia Robertana? A Kátia está conseguindo colocar todos dentro do copo. Olha só, dentro. Agora, crianças, vamos cantar a musiquinha mais uma vez? Vamos, tia Robertana, com eles? Vamos lá, crianças. Vamos lá. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Aqui Jesus entrou, meu coração limpou. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Então, crianças, vocês aprenderam hoje alto, baixo, dentro, fora. Tia Robertânia, temos aqui uma tarefa bem legal para exercitar, para mostrar que realmente as crianças estão nota 10, acompanhando tudo de casa e que estão aprendendo, crianças. Olha só, peçam à mamãe para pegar essa tarefinha, ó, crianças. Aqui tem duas crianças, tia Robertânia. E na tarefinha vai dizer assim, olha só. Pinte o menino alto e marque um X no menino mais baixo. Veja só, crianças. Tem duas crianças. Quem é a criança mais alta? É esse menino. Quem é a criança mais baixa? É esse menino. Esse menino, vocês vão pintar. E esse menino marcar um X. Tia Robertânia, você quer fazer essa tarefa para mostrar para eles? Faz. Capricha, tá, tia Robertânia? Pode deixar. A tia Robertânia agora vai fazer essa tarefinha e vai mostrar a tarefa já pronta. Atenção! Nós estamos hoje aprendendo alto e baixo. Tia Robertânia vai pintar primeiro o menino mais alto. Depois que eu terminar de pintar, fizer o X, vou mostrar para vocês, certo? Eu vou fazer o X no menino baixo. E vou pintar o menino alto. Veja como ficou a tarefa da tia Robertânia. Que lindo! Você caprichou, tia Robertânia. Caprichei, tia Kátia. Eu prestei atenção à aula e fiz tudo direitinho. É isso aí. Mas a tarefa ainda não terminou, ainda continua. Vamos lá. Terminou essa parte aqui que a tia Roberta já fez, ó. Vai agora virar a tarefa. Olha só, aqui tem patinhos na lagoa. Ah, mas tem patinhos dentro e tem patinhos fora da lagoa. E aqui na tarefinha vai dizer assim, ó, circule os patinhos que estão do lado de fora da lagoa e pinte os patinhos que estão dentro da lagoa. Prestem atenção, crianças. Circular quem é o patinho que está fora e pintar o patinho que está dentro. Tia Robertânia, você faz para eles verem? Faço. Olha, tem até aquela música do patinho, que lá são cinco, mas nós podemos cantar também com sete. Sete patinhos foram passear, três entraram dentro da lagoa, três entraram dentro da lagoa e quatro ficaram fora da lagoa. Isso! Vocês podem continuar cantando a musiquinha que fica linda também. Sete patinhos foram passear, além das montanhas para brincar.
a mancha de roupa. Quá, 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 mas só seis patinhos voltaram de lá. Seis patinhos, aí vocês vão cantando. E fora, agora, o que tia Robertânia vai circular os que ficaram fora, que não entraram na lagoa. Vou circular, depois que eu terminar, vou mostrar para vocês. Agora vou pintar aqueles que estão dentro da lagoa. Muito bem. Vou pintar devagar para não sair fora. A tia Roberta está caprichando. Ó, olha, olha só como a tia Roberta caprichou. Muito bem, caramba, tia Roberta. Patinhos dentro da lagoa. Isso. Os patinhos de dentro, a tia Robertânia pintou de amarelo, não foi isso, tia Robertânia? Oh. E os patinhos que ficaram fora, ela se circulou. Oh, bem. E aí, na casa de vocês, vocês irão fazer essa tarefa no capricho, junto com a mamãe e com o papai, e mostrar para eles que vocês estão aprendendo. E também podem brincar com os brinquedos de vocês, colocando dentro, colocando fora, vendo quem é alto, vendo quem é baixo, não é isso, tia Robertânia? Olha, não esqueçam, peçam à mamãe para colocar a musiquinha e façam um desafio para a mamãe. Isso! Que a mamãe vai conseguir fazer dentro, fora, alto, baixo. Quando for o alto, você levanta os bracinhos e coloca no alto. No alto. Quando for baixo, você baixa as mãozinhas. Quando for dentro, pega no coração. Quando for fora, abre os braços. Certo? Isso aí, criança. Quem gostou, ó. Eu ouvi. Eu também ouvi. Vocês gostaram? Beijos. Estamos voltando com mais novidades. Tchau, meus amores. Tchau.